Vamos continuar falando de telejornalismo cultural. Nós percebemos que nesta temporada junina de 2024 eu não consegui constatar a armação e apresentação de fogueiras de Santo Antônio, fogueiras de São João, fogueiras de São Pedro e fogueiras de São Marçal em nenhum arraial de São Luís. Eu consegui ver fogueiras da temporada junina na saída de São Luís, mais precisamente no bairro da Estiva. 2 fogueiras em uma das ruas do bairro da Estiva, do povoado de Estiva, a 24 quilômetros de São Luís. Passei, gravei e fiz a passagem que você vai acompanhar a partir de agora no ar. Olá você, aqui no bairro da Estiva, ponto de saída da BR-135, São Luís Teresina, 2 fogueiras mantêm acesas as chamas da cultura popular do Maranhão. O que não se vê na cidade de São Luís, você está vendo aqui na zona rural de São Luís. A cultura popular do Maranhão ainda vive.